aí, galerinha do canal TV Alegria, a TV que faz a sua felicidade. Estou indo, se Deus quiser, para Felipe Guerra. Dá uma olhada naquela cachoeira. Aí, pessoal, estou aqui indo para ver a cachoeira. Como é o nome da cachoeira? Caripina. Caripina. Estou aqui com uma amiga aqui, ó. Oi. Encontrei. Aqui eu não sei, é namorado, noivo. É marido. Ah, essas coisas. Gilmar. Valeu, Gilmar. Gilmar é quem tá levando a gente aqui. E olha, a multidão ali já. Já estamos próximos. E aí, galerinha, chegamos, até que chegamos. Eu tô com a minha noiva aqui. A galera aqui. Tudo sacando aqui a cachoeira. Virou ponto mesmo. Turismo, né? Claro, evidente. Não é todo dia que a gente vê isso, né? O pessoal ali. É, né? Tô aqui acompanhando aqui o mar. E aí, galera? Valeu, garoto. Valeu, garoto. Valeu, valeu. Valeu, valeu. O que estão achando? Estão gostando? Valeu. Isso aqui. Cuidado. Tem que ter cuidado aqui, que é escorregadio aqui. E aí, ó. Dá uma lua aí pro pessoal. Oi, tudo bom, Mossoró? É nóis. É nóis. Vai, Fabinho. Próximo. Vem ali, ó. Oi, pessoal. Olha como é bacana. Pra caramba, pessoal tomando banho. Tá vendo aí? Você sabe que eu sou de tudo. Bem, você tem que falar da cachoeira. Cachoeira Roncador. E é isso. Você tá tirando foto. Sério. Tem um fotógrafo aqui, ó. Dá um alô aí, fotógrafo. Beleza, vou olhar assim. Como é o seu nome? Neto Ferra. Você trabalha como fotógrafo? Também. Vai. E volta mesmo. Na hora. Volta e registrando também. E aqui é... Você já tinha vindo aqui? Já tinha vindo aqui? Não, não. Aqui não. Só vinha falar. Eu fui lá naquele outro que tem acesso. Lá pra dentro, Caripina. Deve chamar. É o mesmo coisa. Tem um lado pra dentro e um dentro de mar. A cachoeira lá na ponta, a galera toda passa pra caramba. Cuidado, vai aí. Cuidado. E aí, dá um alô aí pro canal TV Alegria. Dá um alô pro canal. Bacana? Tá, primeira. Oi, pessoal, Mossoró. É nóis. Não deixe de visitar aqui as cachoeiras aqui de Felipe Guerra, Rio Grande do Norte, ok? É nóis. Valeu. Essa é tão bonita, assim, envergonhada, por quê? Dá um alô aí. Como é o nome? TV Alegria. No YouTube. No YouTube, dê uma olhada lá. Já me vê desse jeito. Tá certo. Mamãe disse que eu tô parecendo com o Brad Pitt. Não sei se eu sou. Tô assim parecido. Valeu. Eu já vi. Olha lá. E aí, que tá ali tomando banho, tem um pessoal lá embaixo, olha. Não sei se dá pra ver, lá bem embaixo mesmo. Pessoal aqui é só baixozinho. Na moral, pessoal aqui. Opa, chegaram os ciclistas aí. E aí, já tinha vindo aqui? Primeira vez? Massa. Vocês são da onde? Mossoró. Eu sou de Mossoró. Eu tenho um calor aí pro pessoal de Mossoró e chama o pessoal pra dar uma olhada. Aí, ó. Satisfatório aqui, ó. Vale a pena. É nóis. Dá um... Quase 75 km de pedal, vale a pena. 4h30 da manhã nós saímos. Dá um alô aí pro seu amigo que não veio. É, ó. Ele foi embora agora mais cedo, ó. Nós estamos aproveitando, ó. Pra quem não veio aí, ó. É isso aí. Satisfação aí, ó. Valeu. Massa. Vou lá. Dê um alô pro canal TV Alegria. Um alô pro canal TV. Olha ali, ó. Ó, Jorge, deixa eu fazer aqui.
faz tua felicidade.